O presidente da CPI, por questões de saúde, não poderá participar. E acabamos de ter a devolutiva dos demais parlamentares, que eles não poderão estar presentes nessa sessão de hoje. Portanto, por falta de quórum, fica prejudicada aqui a presente sessão, ficando marcada aí para a próxima quarta-feira, dia 8 de junho, às 14 horas. Peço desculpa aí pelo incômodo, mas regimentalmente a gente não pode prosseguir. Obrigado. Está encerrado.